Ó, oh, que maravilha! O torcedor flamenguista mal podia esperar pelos três primeiros meses de 2023 para ver o Flamengo conquistar a Supercopa do Brasil, a Recopa Sul-Americana e, finalmente, o tão sonhado Mundial de Clubes. Mas, é claro, não foi como a diretoria sonhou. Voltando ao ano de 2022, começou de uma maneira totalmente inesperada para o Flamengo. O técnico Dorival Júnior, que foi responsável por recuperar o bom futebol do time e levá-lo à conquista da Libertadores e da Copa do Brasil, simplesmente não teve seu contrato renovado. E isso foi um dos assuntos mais comentados nas redes sociais e na Gávea. E aí, a maior pergunta que todo torcedor flamenguista se fez foi: por que demitiram Dorival Júnior? Mas a explicação da diretoria, de que o trabalho já não tinha para onde evoluir e era necessário dar um passo adiante, deixou todo mundo super satisfeito, não é mesmo? Aí a nação se viu desse jeito. E agora, sem Dorival Júnior e com um novo treinador, finalmente um desejo antigo do Flamengo se concretizou. E, claro, eles escolheram mais um português para a história, o Vítor Pereira, que todo mundo adora, especialmente por sua história famosa sobre a sogra que até hoje ninguém engoliu. Parabéns, Flamengo, pelo excelente planejamento. E vice de tudo.